E a partir de agora, diretamente de Cascavel, dando a sua volta de apresentação em quadra, o Arraiá Fogueira da Paixão. Mostrando de serenata e de produção, vai cantar os corações do Arraiá. Olha, cantar com emoção, bate forte o coração. Cantar a noite inteira pra você é só de amor. Cantar com emoção, bate forte o coração. Cantar a noite inteira pra você é só de amor. Porque só de amor. Cantar com emoção. E aí? Pra você é só de amor. Porque só de amor. E nessa noite eu vou dançando pra você. Porque só de amor. E nessa noite eu vou cantando pra você, porque só de amor. Como uma fogueira que queima de amor. Como uma fogueira que arde de paixão. Como uma fogueira incendeia o coração. E agora, no 12º Festejo Ceará Junino, 7º Campeonato Estadual de Quadrilhas, com vocês, diretamente de Cascavel, quadrilha Fogueira da Paixão. Valendo! É uma satisfação imensa poder estar aqui nesta noite, abrilhantando essa grande festa. E a Fogueira da Paixão vem com o tema Serenata ainda é prova de amor. E com esse tema nós dizemos: como é grande o meu amor por você, pelo São João, pela festa junina, que reúne tão grande massa para viver e fortalecer a nossa cultura. E a partir de agora, em julgamento, o casamento da Fogueira da Paixão.
de couro como. Oxe, pai, deixe disso, pois o couro já comeu. Não tá vendo minha barriga, que num instante cresceu? Não foi reza, nem mandinga, foi a famosa da seringa que Pedro me ofereceu. Ele disse, seu vigário, que não ia doer não, que era simpatia pra festa de São João. Me levou por trás da rama, com terra, suor e grama, aplicou a injeção. Eu até que achei bom, na hora do vamos ver, mas agora estou aqui, embuchada sem saber se Pedro casar comigo pra construir nosso abrigo ou se ele vai correr. Não se aveste, meu benzinho, que seu pai não for agosto. Se esse cabra não casar, nunca mais ele aposta. Vai afinar o gogó, enfeitar o mocotó, sempre com cabra nas costas. Seu pai tem muita conversa, foi assim que me iludiu, prometendo que o machado ia estar sempre viril. Hoje não corta nem coentro, nunca mais entrou pra dentro da mata que te pariu. Mas no amor quente o juízo, que tudo tem solução. O menino a gente cria, o resto é pedra e sabão. Pra ficar no miserável, enrolar o coitado, o menino vira irmão. Me condene pra cadeia. Eu prefiro é viver lá do que com essa coisa feia. Olha, o que eu fiz foi um favor. Me condene, seu doutor, por mexer com a filha alheia. Mas foi ela que me provocou, me chamando pra dançar, com uma conversa bonita e querendo me mostrar um sinal perto da gruta. Era uma mata tão bruta, difícil de penetrar. Não era muito nova não, tava assim com jeito de usada. E por que o trouxa queria assumir essa caçada? Olha, eu vou fazer uma lista dos 15 que já foram nessa empreitada. Vamos deixar de conversa, que o que já foi não tem volta. O pai da noiva pagou, o coronel deu escolta. Você já tá todo enrolado, ou sai preso ou sai casado. Por minha mão não me solta. Vamos, seu pai, comece logo esse casal desse jeito. Antes que eu fique com pena e libere esse sujeito que está sendo condenado pra pagar um fiado de um débito mal feito. Hoje a cidade todinha já conhece a sua fama, mas também não é novidade que a noiva não é na cama. No peito lá fechadinho foi um trouxa que caiu. Vamos fazer a proclama. Meus irmãos, minhas irmãs, Deus abençoe a vocês, que vão agora assistir o condenado da vez, quer dizer, o casamento, com todo o contentamento nesse dia, nesse mês. Seu doutor, se aveste, leve logo esse homem, troque logo essa roupa, que eu já estou com fome. Florinha, não chore não. Onde já se viu tanta confusão, tudo vai se resolver. Ele volta para você e ainda vamos retomar quentão. Menino, mas que demora! Já está passando da hora da festa começar. Pois já quero consagrar. Pronto, vamos começar. Glorinha do cheiro mole, filha de Zefa de Bio, aceita como marido seu Pedro Lasca Chibio, para honrá-lo e respeitá-lo, ser a galinha do galo, na igreja e no civil. Olhe, seu padre vigário, escute o que vou lhe falar. Aceito sim, sim senhor, com o Pedrinho me casar. Mas aceitar tudo isso é demais o compromisso, mas prometo me esforçar. Seu Pedro Lasca Chibio, cujo pai tocava frole, aceita por sua esposa, Glorinha do cheiro mole. Você não tem opção, aceita a condenação pra gente ir pro mole-mole. Não, seu doutor, seu vigarista,
Ou quer dizer, seu vigário, quero casar no senhor, pois eu nunca fui otário. E só entre os convidados tem um cinto associado que buliu relicário. Pois Glorinha lhe jurou que era só brincadeira, que guardaria segredo. Pois era a primeira vez de mulher. Eu disse, se assim é, vamos para trás da porteira. Por isso peço ao senhor que libere o meu visto. Pois que até mesmo São Pedro por 3 vezes negou a Cristo. E eu não estou negando nada, mas já era carnizada. Pergunta a João e a Se assusta, cabra safado, e respeite minha filha, que é uma moça direita, também de boa família. Tu vai casar sim, senhor, se não faça estopor, de capo na porfia. Não precisa disso não, que as coisas vão se ajeitar. O cabra não tem escolha, vou assim continuar. Se alguém tiver algo mais, que fale ou volte para trás, que eu já vou decretar. Por isso, pelo poder que foi a mim concebido, eu quero nesse momento dizer que está resolvido. Como ninguém nada disse, vocês fizeram a tolice, já são esposo e marido. Eu tenho algo a dizer. Glorinha não casa não. Eu vou dizer por quê. O filho que ela carrega é meu. O Tião brega, mas não posso prometer. Casar com ela eu não posso. Eu vou dizer por quê. Porque eu já tenho uma mulher que mora no Ceará e se chama Isabel. Mas esse pobre coitado não pode pagar o fiado de mim, João e Miséria. Por isso vim socorro e pelo Açaxibri. Cala a boca, condenado, vagabundo que caiu. Se disser outra lorota, eu lhe boto uma bota que vai lhe deixar febril. Como eu estava dizendo, pelos poderes de Deus, declaro Glorinha e Pedro, casados agora a Deus, que eu vou tomar aqui então, pois é noite de São João e eu tenho os vícios meus. Vamos embora, meu povo, dançar um novo baião, de Pedro lasca Chibio, que agora não lasca não, de Glorinha Chemole, que arranjou pro seu fole um trouxa pedra sabão. E viva os dois, menino! Uma
chegando a hora mais triste do nosso arraial. A hora de se despedir dessa galera linda. Mas com certeza deixando saudades no coração de cada um de vocês. Voltando pra casa. Puxa a última música.